Olha, gente, para quem quer participar, o festival vai acontecer das 13 às 22 horas nesse domingão, tá bom? E tem ação social, então, quem vier, traga um quilo de alimento não perecível ou então um pacote de absorvente para ONG Conecta Brasil. É com você, Luciano. Obrigado, ótimas dicas, Denise. Também a questão da solidariedade é bem importante, né, Thaís? Obrigado, bom trabalho para você. E a gente está vendo ali, ó, você viu que o tempo está quente, né? Está calor. Cadê aquela chuva que estava prevista para hoje? Ainda não chegou.